onde eu estou. A Foca Aitutã. É um lugar paradisíaco. Bem. Olha. E aí tem esses dois assentos aqui com o nome é Foca. Lá fica o coffee shop. Good morning, world. We are ready for breakfast and later ready to the lovely beach. Stay naked on the beach today. It's a big goal for today. 70 degrees. Bom, segundo dia em Oxford, agora a gente tá indo pro Tinterabbey, é um castelo, a ruína de um castelo com uma igreja, é muito bonito e é muito visitado por turistas que vêm aqui em Waterford. Alguns meses atrás eu falei desse lugar e tô vindo agora, tô tendo a oportunidade de visitar este lugar agora. Chama-se Oxford. E depois, à tarde, a gente vai ir pro Lighthouse, que é uma ilhazinha pequena, of course, toda coberta de praia. Mas é muito bonito porque tem um farol gigante, muito grande, e a noite brilha. Então tem assim uns brilhos muito bonitos lá. Então a gente vai conferir esse lugar lá para ver se realmente é bonito quanto que a gente vê nas imagens no YouTube, no Google, ok? Mais tarde, logo mais, estarei mostrando aí fotos deste lugar com esse garoto aqui, que parece um garotinho, o guia turístico. Estou pagando muito caro para estar com ele. I pay very expensive money for bring this guy over Wexford, you know? So, he just put sunglasses for looks much better. Ok. So, jokes apart, here we go to Tinterabbey. Tinterabbey, yeah? That's it, it is. That's the way it is. Estamos quase chegando ao final da nossa visita aqui no Tinterabbey, né? Como eu disse, no interior, é um lugar onde fica, é um mosteiro onde ficavam os padres aqui há milhares e milhares de anos atrás. Estamos finalizando. Logo mais estaremos pro Hook Head. Mais filmes, mais fotografia para todos vocês aí, ok? Deixa eu tirar uma foto aqui ao lado disso daqui. Beijos. Gente, é assim, é um lugar super inusitado. Eu estou agora numa ruína de um mosteiro, né? Onde ficavam aí os padres há milhares e milhares de anos. Imaginem como é imenso este lugar. Olha, muito lindo, muito imenso. Então ficavam os padres aqui há muitos e muitos anos atrás. E aí isso aqui foi destruído pelos protestantes, que vieram destruir tudo isso daqui. Chama-se Tinterabbey. Mas é muito lindo. Sei que tiver aqui na região de Waterford, só fazer uma visita. Ó, que é lindo isso aqui. E aí é isso. Havia falado, já estou aqui no Tinterabbey. Lindo lugar.
aqui. Pronto, já estou em Tinter Abbey, lugar onde ficavam os bispos, os padres, aprendendo aí a lidar com a religião católica. Então era nesse lugar que eles ficavam, que eles moravam. Gostei muito dessa sala aqui, ó. Mostra diferentes tipos de parede da época, ó. Né? Quando faziam as paredes, ó. Botando o barro na parede. Isso lembra muito lá onde eu morava, no Nordeste, ó. Quando os lagos secavam, ficam assim, ó, rachados. Muito da hora. Gostei de ver isso aqui. Lembrou muito minha infância no Nordeste. Vou mostrar o quarto todo. Muito interessante. Limpo, aí, ui, a parede. Agora eu vou para outra parte em cima. Acho que é a última parte. Como eu falei, acabou de garoar. Olha que lindo lá. Tirar uma foto, né? Suposição. Temos essa porta. E aqui tá para essa parede. Tem um senhor ali, ó. There is a guy in the middle of the room now. His name is Bernardo Carne Dulce. He's over there. Actually, he's guiding me as well. See, there is a bridge and então, convido vocês aí que está aí na região de Oxford, venha para cá para Tinter Abbey. É muito bonito o local, lugar onde ficaram os padres há milhares e milhares de anos. Lindo. O que o John tá falando, gente? Ele tá falando sozinho ali, ó. Say hi, John, for people. A vista de fora do Tinter Abbey Ruins é muito mais, é mais bonito ainda. Olha que linda! Aí tem aquela torrezinha ali bem ao lado à esquerda. Ó, tem uma torre, é muito bonitinha essa torre, ficou linda, né? Então recomendo, gente, vocês que estão aí na região de Oxford, venham até aqui. Faz um esforço para visitar esse lugar lindo, maravilhoso aqui, ó. Paz. E aqui do nosso outro lado tem o rio, né? Lá está o rio com uma pontezinha também bem bonita, bem interessante. E agora vai começar a nossa caminhada ao longo do rio, desse rio. Está fazendo um dia maravilhoso, está bem improvisado, né? Tem nuvens, chove. E também agora já faz sol. O sol agora já começou a sair. Então vamos iniciar aí a nossa caminhada em volta do Tinter Abbey Ruins. Acredito que muitos e muitos anos nessa mesma caminhada que eu estou fazendo, fazia os monks, os bispos, os padres que aqui viviam, né? Nesse lugar paradisíaco. Logo ali ao meio da caminhada tem uma outra ruinazinha também. Acredito eu que poderia ser uma capela, né? Algum lugar onde eles se reuniam após o café da manhã para fazer as suas orações. Então ali está. Eu acredito que é uma espécie de uma capela. Não consigo registrar direito, mas é.
Como eu disse, está um dia favorável. Olha que lindo. Muito verde. Muito lindo. Está um dia favorável para caminhar. Ah, detalhe, recomendo que traga sapatos para caminhada, porque a gente anda, tem a oportunidade de andar por aqui. Então recomendo sapato confortável para caminhada, porque é bem interessante. Ó, como eu disse, o rio lá embaixo. Lindo, lindo. Deixa eu subir aqui. John, this is a kind of capel. What is that? Where are you? Tem um portão aqui, ó. Eu já desliguei com a abertura do portão. Esse é o portão. E aqui vamos. Acredito, John. I believe that in here should be a small capel, yeah? It's a fortified. What is that? It's a well. It's a well. What is the meaning well? Huh? For the water. For the water? Hmm. I can't see anything over here, but yeah, I think the years ago. Yeah, well, it's no longer used. Oh, look at the tinter ruin on the back. It's nice, yeah? Beautiful. Is it part of a fortified? This is what you're gonna have. You can see over there. Can you use the camera? Wait, John. Então, convido vocês aí que estão na região de Oxford, venha para cá, para Tinter Abbey. É muito bonito o local, lugar onde ficaram os padres há milhares e milhares de anos. Lindo. Ok, olá galera, então outra locação, como todo castelo e toda ruínas de igreja, o que for, sempre aqui na Irlanda você vai achar um cemitério do lado de um castelo, de uma igreja, e aqui em Tinter Abbey não é diferente, aqui tem essa igreja, que é uma igrejazinha, uma pequena capela, e ao lado da capela ficava o cemitério. Portão aí, ó, o antigo portão, acredito que esse portão também é original, só reformado um pouco, mas é original. Aqui, ó, uma capela e ao fundo lá um cemitério. Então aqui na Irlanda é super normal todo o castelo. Não sei se eu entro por aqui ou se eu entro por lá. There is only entrance here, eh? Only one entrance over here. É nada. Só aqui, entrada. Só esse pequeno. Somente a ruína, ó. Tá vendo? Só pra ter uma ideia mesmo de fato de igreja. É uma capela pequenininha. Então vamos por trás do cemitério. Aqui fica o cemitério. Ó, recentemente pessoas colocaram flores, porque certamente são milhares, né? Moram aqui na região e vêm sempre visitar os túmulos. Então fica aqui os túmulos. É normal, é um cemitério normal. Mas eles não enterram pessoas aqui. Acredito, não mais. Então, aí, ó. Que lindo. Eu gosto de fazer fotografia. Eu sempre faço. Não importa que a gente está no cemitério. Nós estamos com vida, estamos aqui no cemitério. Mas eu fotografo sempre. Que é bacana, né? Memorizar. É a primeira vez que eu venho aqui a este lugar. Então, como sempre, toda vez que eu vou pela primeira vez no lugar, eu sempre tiro fotos. Então aqui não vai ser diferente, que eu não vou deixar de registrar. Eu tenho que registrar os passos do Antônio Dulce Bernardo aqui em Oxford e em todos os lugares que eu estarei visitando. Então, essa aqui é a terceira localização dentro do Tinter Abbey, que é uma ruína de igrejas, onde ficavam
como já falei, os padres, os monges, os mosteiros. Finalizando aqui, vamos para outra locação agora, ok? Pronto, a gente terminou a nossa visita aqui no Tintern Abbey Ruin with John Dulce Bernardo. E agora a gente está se dirigindo para Hook Head Lighthouse. Bernardo Dulce. Yes. E aí, aqui na Irlanda é sempre assim, nós estamos no meio do verão, mas de repente faz sol, de repente chove, de repente venta. E agora, infelizmente aqui está começando agora a cair uma neblinazinha, o drizzly, que aqui são conhecidos, é chamado por drizzly. Mas foi no tempo exato, fizemos a nossa visita nas três locações aí diferentes em Tintern e vamos agora logo logo para outro lugar, ok? Beijos. No park just over there. A chuva aumentou, então tá sendo assim, não é mais um drizzly, tá chovendo mesmo. Então nós tivemos que parar aqui nessa árvore linda, por sinal, maravilhosa. E vamos esperar um pouquinho aqui a chuva passar. Mas continuamos aqui no Tintern. Look, ó, a chuva lá. What do you think? What do you say? Quickly. No, wait, wait, wait. Ó, continua chovendo, vocês podem ouvir o barulho da chuva. O que a gente vai fazer? A gente não sabe se a gente espera a chuva passar aqui na árvore ou se a gente corre. O carro está atrás da ruína desse castelo aqui, dessa igreja. E eu não sei se é melhor a gente parar. Tô tão bonitinho para correr aí na chuva. I'm so handsome, John. I'm so handsome. To run away in the... Look. John, look at that picture. Hey, that's it, my darling. I do an awful lot of smiling. Huh? In my photographs with you. What?